Fala galera, bem-vindos ao canal Lucas Channel. Alguns já devem ter visto vídeos meus, outros não. Ah, foi mal, não falei antes porque agora que eu notei que meu microfone tava mudo. Ah, que meleca. Beleza, mas agora o astro por trás da cena voltou. Ah, de novo não. De novo não, de novo não. Isso não vale. E agora? Tenho que enfrentar fantasmas e esses bichinhos chatos. Olé. Vem, vem, vem. Errou! Pô, por que o meu negócio não tá indo lá? Olé! Trouxão! Errou! Mas eu não! Ainda mais? Ai, carai! No pé, sua bruxa, sua bruxa, errou feio. Volta aqui, quer ver até onde eu posso chegar com essa brincadeira louca aqui? Assim vou longe, viu? Vou longe, vou muito longe, vou longe pra caralho. Agora eu só vim aqui. É aqui, é só voltar agora. Você só tem que voltar pelo caminho de meu cerveiro. Só que agora não vai ter portais, aí fica mais fácil. Esse vem por aqui. Aí, vamos matar um pouquinho. Morreu! Mano. Bom, o negócio bugou ali, velho, na moral. Olé! Rapaz, eu sou muito bom nesse jogo. Facada, facada, facada. Tomou. Sinto o gosto da Yamato. A segunda arma mais poderosa do mundo. Não pense que só por ter uma katana ela vai cortar menos, pelo contrário, ela vai cortar muito mais. Olé! Já era, molinho, acabou, fim da história. Algo mais a acrescentar? Eu não tenho nada no momento. Opa, agora aqui complica. Ah, é. Ah, não, não, não. Que merda. Não. Que código?
Eu sou um monstro. Monstro. Acabei com tudo. E ainda dei um fatality ali bonito. Agora eu resolvo as coisas assim. Tem algum problema comigo, chato? Tem. Então vamos resolver isso aqui no Mortal Kombat. Isso aqui no Devil May Cry. Eu acho que eu vi um negócio ali. Ih! What the fuck? Não dá pra ir ali, não? Legal. Não sabia dessa aqui, não. Beleza, achamos uma... uma estrela vital M ali. Isso é bom. Isso é muito bom. Isso é bom. Isso é bom. Agora estamos seguindo em frente. Vai, verde, corre, verde, corre, verde. Você tem que fazer, seja logo for que você tem que fazer, porque eu não sei o que você tem que fazer, velho, na moral. Tá. E quando eu chego a ponte sai. Tchau, ponte. Caraca, fiz um negócio em 6 minutos, velho, ainda... ainda tiro o ar, na moral. Sou um monstro, não tem como não, eu nem uso o item. Sou um monstro, não tem como não, sou um monstro. Não, 26 minutos. É legal. Por hoje é só. Beleza, gente? Eu vou ficar por aqui. Vocês podem ficar por onde quiserem. Falou.